gente tomou muita Coca-Cola. Eu também acho, né? E doidou esse rapaz? Eu acho que a viagem foi muito longa, a gente ficou muito deparado no trânsito, né? Acho que ele ficou meio tonto. Mas essa gente, obrigado então. Foi a única diana da Netflix, agora eu trabalhei e respeito pra vocês. Oh,